conta ali, estava duas naves aqui, ó. Vem cá. Filhão aqui do meu amigo Geofrânio de Brasília aí. Ué. Lá da, ele mora no Gênero, né? Cidade Ocidental. Cidade Ocidental. Pode chamar você pra galera aí de Cidade Ocidental, Lusiana e o entorno aí do, do DF aí, tá bom? Ô, Geofrânio, onde o motorista tá aqui, Geofrânio? Tudo na BR aqui tentando acelerar. Obrigado, Geofrânio. Valeu, um abraço. Tudo bom? Acelera o carrão. Valeu, meu irmão. Vai na paz aí. Deus abençoe. É bom, né? Sempre falar com os colegas da rodagem aí. Forte abraço. Vambora. Acelera o carro, motorista. Olha, moça motorista. Acelera o carro, motorista. Olha, onça motorista. Ô, tio da balança, rapaz. Bom demais falar com vocês aí. Um abraço aí pra Santa Bárbara do Goiás aí. E meu amigo Quati, sem palavras aí pro amigo aí, porque... é sensacional esse carinho. Eu acho que nós temos que ser sempre humilde, sempre levar uma palavra de bom, sem ofender ninguém, né? Meu irmão, forte abraço aí. Obrigado aí pelo carinho. Forte abraço de verdade. E estamos aqui no sentido Brasília. Carregadinha a nave aí de teia. Carregadinha de teia. Tá bom? Me atrasei porque estourou pneu, vocês viram aí os últimos vídeos aí. Já era pra estar lá na viagem, lá mais normal. Tia Carmen, eu tenho um plano, motorista. E agora é o seguinte. Tião, continua com a sua humildade, com essa destreza sua aí, cara. Foi muito bom, sabe? Você tem um equipamento muito bacana aí, que tava, você fez a filmagem ali num quarto eixo. Muito bacana. Eu acho que hoje é um equipamento do momento. Que para trabalhar hoje. E eu vou te falar agora. Você tá no quadro Pergunte ao Motorista. Qual foi a pergunta que nossa, entre o nosso amigo Quati, que filmou você me perguntando, foi qual foi a iniciativa pra gente ser youtuber, pra gente tá mostrando. E você também é youtuber, é um cara que tá aí muito contente, muito feliz nos seus filmagens, já assisti seus vídeos. Obrigado pelo carinho. Tamo junto e misturado, tio da balança. Tia Carmen, que eu tenho um plano. Vamos lá que eu vou falar pra vocês agora. A pergunta do tio da balança agora, de Santa Bárbara. Valeu, Santa Bárbara. Obrigado pelo carinho. Tudo de bom, motorista? Acelera o carro. Vamos responder você agora. Pode, responde o tio. Pega o tio da balança. Tia Carmen, que eu tenho um plano, tio. Fecha a porta. Boa tarde aí, Cláudio Alcântara. Boa tarde a todos os inscritos no canal do YouTube aí do senhor. Tião da Balança por cá, diretamente de Sacrelândia, mas vai sendo morador ali de Santa Bárbara de Goiás, tá bom? Passando aqui, fazendo a visita do nosso amigo Quati, o qual está sendo a ponte de comunicação e a nova amizade, né? Construindo aí com o senhor e passando aqui fazer a pergunta, né? No qual você, a interatividade no YouTube, qual foi o seu incentivo maior para se tornar um caminhoneiro youtuber? Divulgando as dificuldades, divulgando os benefícios, as melhorias, tudo mais sobre o transporte, sobre o caminhão, sobre as cargas. Gostaria de saber, por gentileza, um abraço ao Quati, um abraço a todos os inscritos do canal do Tião da Balança também. Tudo de bom! Beleza, meu amigo Quati aí, Tião da Balança de Santa Bárbara. Então, rapaz, é o seguinte, respondendo a sua pergunta, na verdade, rapaz, eu, pra ser bem sincero, foi engraçado. Eu comecei fazendo uns vídeos aí com a minha filha, né? Daí ela tinha esse canal aí no YouTube. E era bem pequenininho, tinha praticamente só a família. E aí eu achava mais graça do que fazer o vídeo pra ela. Porque a minha menina, eu vou te falar, ela é demais. Aí, eu fui pro Meritituba. Eu fui no Meritituba, lá na 163, como não sei se vocês já acompanham os vídeos, imagino que sim. O que acontece, cara? Eu fiquei tão sozinho lá no Meritituba, porque tem muito local lá, você não consegue falar com ninguém. Às vezes tem, hoje você lá no Meritituba tem a sorte do tal do Wi-Fi, né? Do Cimidão. O Cimidão é uma senha que você usa, né?
Aí você vai e liga pra casa, você manda uma mensagem, então fica mais fácil, ficou bem mais fácil com o negócio de internet. Daí eu fiquei tão sozinho, falando tão sozinho, que eu comecei a gravar. Comecei a gravar alguns momentos, a gente vai aprendendo, vai tentando melhorar. A gente, eu acho que nunca consegue melhorar tanto o suficiente quanto vocês que estão assistindo do outro lado merecem. E, sinceramente, eu sou muito grato ao YouTuber, às pessoas que se inscreveram, que assistem o nosso canal, porque eu já passei por poucas e boas e eu consegui quase que ter pessoas do meu lado dividindo a tristeza, a felicidade através do YouTube. Então, para mim, foi excelente. E na questão de mostrar, a gente mostra coisas boas, mostra as coisas complicadas, mostra o chão, mostra o asfalto, o buraco, sofrimento, alegria, tristeza, mas é porque a gente mostra o cotidiano, não adianta a gente mostrar o real. Só que o bom disso tudo, sabe o que é, cara? É isso aqui, ó. É você estar aqui atrás de um volante, porque apesar do diesel correr lá no motor, às vezes ele corre aqui na veia. Você, Tião, sabe disso que eu tô falando. O Quati sabe bem disso que eu tô falando. E muitos colegas nossos aí, motoristas, aí sabem do que eu tô falando. Essa sensação de você poder estar atrás de um volante, sabe? Podendo levar uma carga. Você não sabe nem quem é o cliente. Cruzar estados do Brasil, isso vira assim um privilégio de a gente poder cruzar estados aí no nosso rico e lindo Brasil. Esse Brasil, ele é maravilhoso, ele é lindo, o Brasil. Então, a gente consegue usufruir um pouco dessa riqueza transportando e conhecendo cada dia pessoas e lugares diferentes. Isso é muito maravilhoso. E eu espero que quem esteja querendo aí poder entrar nesse ramo, que entre com a cabeça consciente. Tem os seus problemas, tem as suas dificuldades, tem como qualquer um outro trabalho. Você tem que tentar fazer a diferença e melhorar, cara. Isso aqui tem coisa mais bonita do que isso aqui, ó. Vou te mostrar aqui onde é que eu tô aqui agora. Eu tô na BR-060, no KM-13, sentindo Brasília, mas eu poderia estar agora no Tocantins, poderia estar agora na Bahia, poderia estar em São Paulo, poderia estar no Recife, no Rio Grande do Norte, qualquer um outro lugar, como eu já fui, Paraíba, todo lugar, assim. Mas eu vou te falar, a sensação é única. Muito maravilhoso. Parabéns a todos os motoristas. Um forte abraço do Cláudio Alcântara e meu amigo caçambeiro Quati, Dona Bruna. Um forte abraço, Dona Bruna também, a esposa do Quati, Tião da Balança. Inscreva aí no canal do Tião da Balança. É muito alegre, muito animado, tem tudo a crescer. Eu tinha uma época que eu tinha 32 inscritos, Tião. E aí eu fiz um vídeo agradecendo a 32 inscritos. Já tava já me achando. Então, assim, a cada inscrito uma nova amizade, a cada inscrito cresce mais a família. E isso a gente vai conquistando conforme o dia. Já acaba com até o plano, motorista. Olha a pista que eu tô andando aqui, dá uma olhada aqui, ó. Essa é a sensação, pera aí. Essa sensação aqui, meu amigo Tio da Balança, você sabe bem, o Patinho. É uma sensação única, você tá aí podendo compartilhando essa riqueza aí, ó. Esse verde maravilhoso, esse asfalto estralando nas vistas. O motor operando e você aqui pensando, ah, eu tenho que chegar no cliente, eu tenho que descarregar para carregar. É muito maravilhoso. E você poder compartilhar isso com as pessoas também é muito bom. Eu me sinto muito orgulhoso por poder estar compartilhando com vocês. Beleza? Muito obrigado pelo carinho. Muito obrigado mesmo pelo carinho de todos. Inscrevam, deixem seu like e mande as respostas. Pode mandar no celular do Mário. Se quiser falar comigo, é só me ligar. Fica tranquilo. Beleza? Forte abraço, pessoal. Muito obrigado pelo carinho. E vamos acelerar o carro. Acelera o carro, motorista. Vambora. Vamos fazer mais uma entrega. Valeu, valeu. Um abraço aí para todo mundo aí. Todo do dia a Z. Muito obrigado pelo carinho. É sempre uma satisfação poder chegar aí com vocês aí. Muito obrigado. Vocês fazem parte aí de uma grande família. Muito obrigado. Acelera o carro, motorista. Vocês ficam aí que eu fico aqui. E fazer igual meu amigo Valdir Cardoso. Nós é de lá, mas nós tá aqui.
Valeu, gente! Já acaba com o teu plano. Vamos seguir aqui que é pra nós fazer a descarga. Valeu, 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 valeu! Agora é aqui, nós aqui, ó. Bota a marcha, motorista! Bota a marcha! Fazer igual meu amigo Tio da Balança. É nada que você tá aqui botando marcha. Valeu!